Beleza? Qualquer informação sobre o nosso torcedor, sobre os outros planos, entre em contato com o telefone para aquele sorteio. E, por favor, gente, vamos fazer a viagem agora mais alto e cada vez mais vitoriosa. Tá bom? Vamos lá, Carlos, Sinfônica da Vila, é com vocês. Vai, vamos nessa. Vou dar um abraço aqui para o rapaziada do Mirante da Vila, que está logo aqui na Vila, na Vila.
bateria. Chegou até o momento. Não. Começa! Eu queria fazer o seguinte agora. Faz uma melhor. Isso é incrível também que a nossa escola trouxe para mim no ano de 2009. A gente vem passando lá de trás, né? Lá de trás. E a gente está chegando, né? Daqui a pouco também mais uma homenagem, mais uma pereira lá no mundo do céu. E eu faço questão também de fazer uma singela homenagem a esse grande homem que eu tive a oportunidade de conhecer, trabalhar nessa delegação tão querida por muitos anos. Esse meu querido estava assim. O meu coração vai adorar. Você que viu assim, né?
hora, né? Queria mandar um abraço especial aqui, um grande amigo, mais Vandinho, da passagem do seu aniversário. Seja abraçado aí, irmão, como eu sempre. Agradecer a rapaziada que está aqui também, ao vivo, na transmissão. E dizer que a Velagem continua trabalhando dentro das normas que foram estabelecidas. A nossa live toda feita dentro dos protocolos exigidos. Somente a produção e aqueles que aqui estão participando. E eu tenho certeza que no final dessa live, no lançamento do nosso samba do Carnaval 2021/22, ninguém sabe, mas a gente vai lançar. E eu vou só dar um conselho, hein? Ah, é? Daqui a pouco eu vou mandar o samba para ela, Alô, Marília! Está assistindo, obrigado pelo carinho. Jéssica também está assistindo. Isso é aqui. E principalmente a nossa família da Gigante, a nossa família, a nossa produção de frente, a nossa casal que está com a cadeira, toda a nossa comunidade, com certeza que está ligadinha, ansiosa pela nossa obra. Mas eu quero uma coisa, mais uma obra digna e do tamanho da nossa aliança. Vamos cantar? Vamos cantar? Alô, Padrinho, escolhe o aí, Padrinho. Tá. Vou escolher, a gente escolhe. Eu queria começar pelo seguinte: na nossa outra live a gente fez uma coisa aqui muito bacana, a gente tem um de grupo, aqui a gente tem só uma liderança e a gente trabalha sempre em prol do mesmo objetivo. E eu queria começar aqui a convidar os meus amigos, os meus companheiros de trabalho. Hoje aqui está o Matheus, está o Ronaldo, o Yuri, o Célio também ali. Eu queria convidar cada um deles para cantar um samba e brindar a nossa família verde e branca aqui. À vontade. Alô, Matheus, fique à vontade.
Vem chegando. E aí, boa tarde, Milagre! Vamos fazer um samba aqui, que sempre que a gente canta, né, é muita emoção aqui nessa quadra, é muita alegria. E eu espero que esse samba para cada um de vocês que está em casa. Queria mandar um abraço para minha família, para a Joana. Então, tá mais ou menos assim. Pra quem vencer e florescer, a nossa gratidão.
Deixa eu ver mais quem aqui. Óticas Carol, é Boutique da Carne, mas tem a Gigalim que fornece o celular para a gente, tem a padaria Santa Isabel, temos também a cervejaria Império, a Vision Cam, que é o nosso sistema de segurança, que é o nosso sistema de câmeras. Muito obrigado, Mário. Beleza? Muito obrigado ao Lobinho, ao Nova TV, Taí Produções. Muito obrigado também ao Atentada, a Restaurante Atentada, sempre com a gente, SC Eventos, Batatinha, Filho da TV, manda um abraço do Valdemir, nosso ex-presidente, querido do Batatinha, para todos os nossos ex-presidentes, para todos os nossos que estão ligados, mandar um abraço aqui para o Paulista, para o Júlio, Paulinho, Joilson, para todo mundo junto aí, né? Volta a mandar cerveja, hein? Estou comendo aqui, ao vivo, para você não reclamar, beleza? Forte abraço, Paulista, galera.